É bom demais cachorro assim, minha. Nossa, que raça. Vou abrir um pouquinho a verdade. Mas não é que eu quero que não rome aqui dentro, porque ali é o pedacinho. Se pegar o pedacinho é melhor ainda. Eu peguei uma rosa aqui, ó. Ai. Tá no buraco de uma abelha, mano. Eu tô trabalhando com isso aqui. Chegou aqui no nosso pé. Ela foi cavar a beba, botou logo no nosso rabo. Tupi lá com a areia. Já teu aí? Foi. Tá em moca? Deu dois latidos, né? Esse tudo bem, não. Dois latidos. Já teu aí? Ele sofre, tá ligado, né? Tem latidos. Pega. Eu sou morro de um vidro, cara. Eu não sou também, mano. Eu sou por isso que eu vim de ouvir pra cá, cara. Eu também não sou. Outro inframou? Eu tenho perda de sangue de ouvir também, eu fiz exame lá. Outro inframou, hein? Cadê a... Fê. Tô dizendo, pô. Olha. Ha! Pode passar pra lá que é um. Pera aí, vamos esperar chegar. Só ver aí de que tá. Deixa eu matar o cara chegar? Ai! Bora, rapaziada, olha. Vem, yeah, né? Tu não pega nada mesmo? Olha, a melhor hora é aqui, ó. Os caras, eu chego na mata, os caras começam com os papas aí feios, falar a vida dos outros. Aí, ó, tem uma manteiguinha, é de leite, né? E já preparou até a bolacha na manteiga, viu? E tá amarela, sim. Ô, rapaz, te contratar logo esse homem, viu? A equipe. Cadê tu, Adson? Tu não veio hoje? Sim, Pinho mandou um salve aí, bora, Pinho, olha. Aí, Pinho, tamo aí, viu? Tamo aí, ó. Olha aí na galera aí, ó. Diz que a gente é pra ver mais nós também. Atrás de Aima, pedi Aima. Eu que vai ter vídeo, né? Atrás de Aima, vídeo tem aqui. Já tá aqui o vídeo do café, é o cafezinho mesmo. O resultado, mas, né? De tatu, por enquanto, tá zero. Tá complicado, vamos passar. Minha última caçada, amanhã eu viajo. É o quê? É assim mesmo. Mas tá bom, só essa bolachinha aqui com manteiga. Já deu, foi 7. Tem até outra garrafa de café ali escondida ali, que é pra mais tarde, né? Pra segunda rodada. Sim, vai, né? É, claro. É de hoje, é. E aí não, isso? Uhum. A hora da mentira tá chegando, meia-noite. Para de mentir aí. Rapaz, você tá mentindo aqui, já tô é perturbado. Eu sei nem que eu acredito em você aí, mano. Vai acreditar nesse bar. Eu? Vale mesmo não. Só improviso. Ele não quer mentir. O homem é um especialista. Rapaz, faltou só o Adson. Se não me engano, eu tô ensinando com o latim, não sei aonde. Ô, boy. Não tô aqui falando, não. Sim, tá na fase, olha. Tá na fase rir, pô. Você já sabe já, né? Não tô sabendo nada, não. Esses caras é covarde, hein? É aí que o cara começa a se ligar nos papos, pô. Não, mano, me falaram já, pô. É, olha. Não sei, não. Eu tô ligado. Não sou o que ele falou, não, mas. Não. Tá na fase rir, você. Vou pegar a perna, né? Né? É. Já tá indo, já aquele jogador. Na fase rir. Ave Maria! Ô, presepada! Mas vai dar bom agora. Vai mesmo. Ah, café é bom. Tô outra noite tudo nesse café. Faz um rita aí, mano. É bom. Esse café é preto. Tá boa. Ai, Deus. É, na manteiguinha tava até bom, né? Vamos ver se é manteiga. É boa sim, manteiga. Mandar um salve pra perna fina aí, perna fina não veio. Perna fina é o famoso aí do da galera. Ai, tá, negão, rapaziada. Se eu postei esse vídeo, é porque a gente não se perdeu, não, viu? Bora, 3 mil! É o medo, eu falo com medo, falando com 3 mil, não. Vai buscar o tatu! Tem muriçoca lá, tá? Vamos pra aqui. Ah, vindo. Ah, quer? Tanto de muriçoca, pô. Olha, rapaziada, já tá achando. Olha. Escuta aí. Ama! Olha.
Pega ele, nego! Vai pra nós! Aí, rapaziada, você acha que tá difícil pra você? Imagine pra gente que a gente dá a demo 10 caçadas já. E foi tudo zero. Foi tudo novo. Esse zero tá grande. Quem é que foi botou o gol na nossa equipe, hein? Equipe eclética e equipe dorme no mato, ó. É o que, Matheus? Vou dar com a caçada? Quando a gente caçar, se eu caçar mais, eu vou pro inferno. Afirma. De rapariga não, a gente tá mais grande. Vim de caçada, né? Já deu duas. Já deu duas, viu? Já deu 20. Falta 18. Vai. 20 caçada. Eu para a pedra. 20 caçada, né? Daqui para lá vai ser. O cursinho dele hoje. Amanhã vai estar melhor. A caçada dele vai ser essa, cara. A caçada dele vai ser essa. Aí eu derrubo a caçada dele na charada, eu vou caçar mais. Onde tu tem que pegar, cara? Tu pega na primeira. Tá. Insiste, mas cachorro rajado é bom. Ele acerta.